ida e volta a todas as origens são sua memória. Caíme, a gente tá aqui, cara, a gente tá aqui esses dias todos nessa cidade que é o princípio do mundo ocidental, hein? Porra, rapaz. A história toda do mundo aqui. Oxe, esse filho Fórum Romano atrás da gente. Já vi você? Vem cá. Você sabe que tem gente que chama a Bahia de Roma Negra, né? Ah, sim, isso foi escrito, né? É. Roma Negra, que é aquele estilo religioso, aquelas igrejas todas nossas lá. 365 igrejas. Igrejas. É. Pois é. Eu acho a coisa mais linda do mundo estar aqui na Roma Branca com o Papa da Roma Negra. O Papa da Roma Negra. Eu estou muito feliz de estar com você aqui. A gente transferindo a Bahia para aqui, né? Nesse momento, as coisas da Bahia estão atingindo agora essa história, beleza, a histórica beleza de Roma, essa cidade forte, e que nós desde a infância temos ligações com ela, né? Mas a gente aqui lembrando da Bahia, nós temos um bocado de um pouco de Roma por dentro, né? Porque a história que vem, a religião, aquela coisa, tudo misturado. E a gente daqui lembra mais da Bahia, sabe? É, sim, eu acho, sim. Toda hora eu me lembro, assim, até nas esquinas das ruas aqui eu me lembro. Ontem eu passei num lugar aqui que era pura Bahia. Tem lugares que é mais Bahia do que a Bahia. Eu disse aqui, se esse automóvel não passasse aqui, agora eu tava na Bahia. Tá? Mas passou um automóvel. Passou um automóvel. Escuta uma coisa, você tá vendo que tá uma coisa assim agora no mundo? Eu tenho viajado e agora você tá vendo aqui em Roma? Muito interesse de todo mundo pela música brasileira e uma importância. Você viu que o pessoal fica aqui assistindo a gente cantar e olha, tudo. Você acha isso o quê? Você acha que você que já viu vários momentos disso, né? Tanto com sua música como Caetano, na carreira de colegas seus e tudo. É, Caetano, eu vejo que depois de muitas experiências, assim, de repente chega o justo momento em que está percebida a verdade das coisas. A nossa música, que encerra sempre uma grande verdade, ela agora se definiu. Ela está no mundo pousada e compreendida. Faltam pequenos detalhes que vão acontecer se consertando, né? Mas ela está em casa, sabe? Agora ela invadiu. Está em casa em toda parte. Em toda parte. Escuta uma coisa. É verdade que, porque o primeiro grande, assim, a primeira grande entrada da música brasileira fora do Brasil foi a Carmen Miranda, né? Naquele período, bom, né? De fato, é. Depois teve a grande entrada do Tom Jobim com João Gilberto e Astrude da Bossa Nova, né? Da Bossa Nova. E agora tem uma coisa difusa, assim. E você tem acompanhado, em todos esses períodos, você tem estado. É. No da Carmen Miranda você estava mais do que presente, no da Bossa Nova também, e desta vez também. E participando ali daquelas coisas. Como é isso? Como é que você explica? Como é que é o mistério? Sorte. É questão de sorte. Ah, ali, é, né? É uma questão de ser baiano, né? Escuta uma coisa, da Bahia é verdade que foi você que ensinou a Carmen Miranda a fazer tudo aquilo que ela fazia? Bom, ela ia se vestir de baiana. Eu digo, você se vestir de baiana, você tem que fazer uns trejeitos baianos. E como ela quer que a baiana tem, tinha o negócio do torso, os brincos, eu fui, você vai apontando para o pessoal conhecer isso. Ela foi logo botando a magia do gesto que ela dominava, né? Melhorou. Melhorou, né? Mas você disse aquelas coisas a ela mesmo um pouquinho. Eu fiz o ponto. E o olho também um pouquinho? Eu fiz o ponto. O olho ela já tinha melhor do que eu. Ela era muito melhor de olhada do que eu. Mais rápida, fulminante. Às vezes eu digo assim, o Dorival Caymmi parece a Carmen Miranda em slow motion, em câmera lenta, porque faz o olho, mas... Lentamente. Você percebeu essa? Ah, muito, muito, isso é... Isso é fundamento de toda essa história. Ah, bom. O que é que a baiana tem? Tem torso de seda tem, e tem brinco de ouro tem, corrente de ouro tem pano da costa tem, tem pasta rendada tem, e tem pulseira de ouro tem saia engomada tem, sandália enfeitada tem, e tem graça como ninguém. O que é que a baiana tem? E como ela requebra bem. O que é que a baiana tem? Você é o meu mestre, você é o grande guru. Você é o único homem que é barroco e zen ao mesmo tempo. Aqui. Meu mestre e mestre do meu mestre. Ele é muito mais mestre de Deus do que de mim do que ele pensa. Você não acha? Olhe bem.